roupas pra ano novo aqui na Pimenta Rosa. Mas antes eu preciso mostrar uma roupa de Natal, que essa aqui tá perfeita, não tá é? Tá linda esse look que chegou hoje. Não, olhem que lindo, gente. Esse aí tem PNG. Toda numeração, até o GG. Toda numeração, até o GG. Não, tá uma graça. Tá. E é perfeito tá no Natal, né? Viu? Não. E olha o que são as franjinhas, gente. Lindo, tá lindo de morrer. Me diz uma coisa, Leandra, muita sugestão para ano novo, não é? Sim, estamos com várias opções bem legais. Seja praia mais simples, vai para uma festa mais arrumada. E também nas cores, não é, gente? Que é o importante, porque as cores têm uma simbologia e tem pessoas que seguem a risca, não é? Acreditam muito. Que o azul é pra saúde, o amarelo é pra dinheiro, o laranja é pra energia, o vermelho é pra paixão, o branco pra paz. Mas aqui dá pra contemplar todo mundo, não é, André? Tem peças aqui, ó, gente, maravilhosas. Olhem que é. Isso aqui é um macaquinho, não é? Olha que lindo. Linda, que coisa linda. Isso aqui pra quem passa na praia. Ó, esse tem paz e amor. Olha aqui, ó. Olha que graça. Lindo. Eu quero tirar esses dois vestidos aqui. De broderie, eu achei eles perfeitos pra quem vai passar. Ano novo a gente passa mais à vontade, menos que pra passar num clube, não é? É, isso mesmo. Então, teve uma ideia assim de passar com uma roupa mais, assim, relax. Esse aqui, pra quem vai passar num clube, ele é chique, todo mundo é? Olha que vestido lindo, gente. Tá lindo. Esse vestido dá até pra um casamento. Tá muito lindo. Uma noiva que vai fazer uma recepção pequena. Tá lindo. Olha que vestido maravilhoso, gente. Tá lindo esse vestido. Tá. Que temos mais, Anandria? Vamos ver aqui, ó. Mas esse, esse aqui também, também é maravilhoso, ó. Um longo na medida, né? Ele não é super comprido. Na medida. Bem praia. Bem praia. Até de rasteirinho. Sim, porque o ideal na praia é passar de rasteirinho. Acho que essas tão legais também. Tem gente que procura assim, um pouquinho de brilho. Então tem a opção regata e a camisa. Ai, que lindo. Né? O fio tem um detalhezinho. Tá lindo mesmo. É. E na praia, às vezes, tu quer até botar uma camisa aberta, compra até o conjunto, bota a regata, bota a camisa aberta, porque de noite é fresquinho, não é, né, André? Vamos ver aqui. Gente, nós estamos escolhendo na hora. Isso aqui eu achei lindo, ó. Tá. Olha só também. Que look. Olha também. Que legal. E uma pode amarrar a camisinha. Durante a praia, né, durante a temporada. Direto, direto. Não, e maior. Assim, ó, um segredinho, ela tem um preço muito bom, não é? A Pantacur. Olha que linda, Pantacur. Bom, aqui nós vamos para os amarelos. Olha que amor esse conjunto. Deixa eu soltar ele aqui. Olha que graça. Uma ciganinha, uma sainha. Uma graça, olha, né? Que amor. Não, opção é que não falta aqui. Isso que a gente tá mostrando, só um pedacinho, não é, Anandria? Porque a loja... Esse é lindo, né? Esse aqui é maravilhoso. Pra qualquer festa, é todo agora é final de ano. Broderie ou lese, não é? Como isso. Quiserem chamar. Ele é lindo, ele tem essa transparência aqui, ó, da... Do broderie, é, do não broderie. É? Que dá que não chega a ser uma leve renda. Transparência na parte do estômago. Olha que lindo. E um vestido fresquinho que tu vai usar lindo, todo sempre, verão, não é? Mesmo. Então não vão faltar opções, né? Nós aqui da equipe do Feminíssima queremos desejar essa loja que a gente ama tanto um Feliz Natal. Obrigada. Um beijo pra essa família tão querida, não é? Que bom. Ganhou nosso coração esse ano. Foi 2018 maravilhoso, não é? Uma parceria muito legal. É isso aí, viu, Anandria? Então a gente deseja pra vocês, assim, um Natal maravilhoso. Um beijo pra Ana, que não está aqui hoje. Que já está de férias, não é? Já. Tá? E é isso aí, gente. Venham aqui na Pimenta Rosa, então, pra garantir o seu vestido, a sua roupa de ano novo, porque aqui tem muitas opções, tem também biquínis pra quem vai pra praia, bolsas de palha, chapéus, roupas pra festa, tudo que tu procura em roupa tem aqui na Pimenta Rosa, que fica na Silva Jardim, passando Zafari da Anitta, à esquerda com estacionamento e manobrista. E Carmen, nós vamos abrir nesta quarta, dia 26, tá. Quinta 27 e sexta-feira 28, no sábado nós não estaremos abertos. Tá, e na outra semana? Voltamos dia 2 de janeiro normalmente. Então tá, ó, gente. Pimenta Rosa prontinha aqui pra atender vocês.